Como eu, tem muita gente que acha que São Paulo é apenas concreto, mas São Paulo tem muitos parques lindos, como esse, o Parque Vilas Lobo, que mesmo se eu passasse o dia inteiro andando, eu ainda não veria tudo, pois ele mede quase 8.000 metros quadrados. É lindo, cheio de natureza. É tudo de bom você passar um dia nele e respirar ar puro. A gente que vive nessa cidade cercada de prédios, em sua grande maioria. Agradeço a Deus pela oportunidade de hoje ter vindo no Parque Vilas Lobo. Vindo a São Paulo, não esqueça de conhecer esse lugar maravilhoso, com muita estrutura, porém nada além de natureza. Até o orquidário hoje está desativado, mas nada melhor do que você passar o dia com sua família num lugar tranquilo, cheio de paz, onde todos buscam apenas um dia maravilhoso, cheio de calma e tranquilidade. Um grande beijo, assistam até o final e muito obrigado por vocês estarem sempre comigo. Veja o vídeo, tem muita coisa legal. Talvez para muitos não, mas para muitos um parque como o Vila Lobos é tudo que ele quer. Beijo e aquele abraço quebra-osso da Verônica Moreira. O Parque Vila Lobos fica situado no Alto de Pinheiros, capital de São Paulo. Aproveite esse lindo lugar. Essa planta, essa árvore, olha, é cheia de bolinha pendurada. Gente, que coisa mais linda. Olha isso. É uma árvore bem grande. Enquanto a Bianca se maquia, a gente tá aqui já nos trabalhos. Olá meninas, tudo bem com vocês? Estou aqui no Parque Vila Lobos e o negócio é grande, gente. Mais de 700 metros quadrados, mais de 700 mil metros quadrados. Vou andar um pouco e depois eu mostro mais para vocês. Olha aqui é a biblioteca do Parque Vila Lobos. Tem esse cuidado maravilhoso. É toda ligada com esse cuidado. E a biblioteca tem um papel ali na frente. Vou fazer um lanchinho. Vou fazer um aqui nessa questão. E essa aqui é enorme. Tem tudo, tem que ter cuidado para não machucar as pessoas. Você vai passar um pouco reto, você vai passando. Isso, eu não passei muito. E tem umas visitas de todos os dias, é isso. Alguns. Isso, eu vou levar para vocês. Aqui tá no teatro, vamos pegar. E aí, meus filhos estão ali, da hora de eu fazer a filmagem. Tirar as fotos da formatura nesse lugar maravilhoso. Olha essa entrada, gente. Que tudo. Tem essa planta já na entrada. E tá tomando conta de toda
Muito lindo, olha isso. Fazendo um arco natural. E ali tem outras cores. Eu vou mostrar para vocês. Isso é ao redor da biblioteca. Mas aqui tem várias outras, dá para você fazer outras atividades. Aqui é tipo um bosquezinho, olha ali. Aquela ali já é de outra cor. Vendo? E continua todo ao redor da biblioteca inteira. Tem o espelho d'água. Ali, ó, vai ter outra. Tá meio feinha, mas dá pra ver. Olha que lindo. Ao redor de toda a biblioteca tem essas plantas fazendo um tipo muro. Um muro de flor, um muro vivo. Muito lindo. Olha o bem-te-vi dando o ar da graça. Só não sei onde ele tá. Ah, eu sei, mas não sei se vocês vão ver lá em cima. Lindo, né? A natureza é muito top. Gente. Aí eu tô de máscara aqui, né? Então, esse parque top. Olha que lindo. Tudo muito limpinho, muito organizado. Ali tem outro monumento ali. Vamos lá, né? Estamos no Parque Vila Lobos. Olha. Tem aquele monumento lá. Que ali seria o... Acho que ali tem a entrada. Mas eu não sei se está aberto. Acho que ali seria o hospital antigamente. Mas está fechado. Então... a gente não vai poder entrar. É isso mesmo. É o hospital aqui. Mas provavelmente está desativado. Por causa da pandemia. Está tudo tão fechado. Se puder entrar, depois a gente entra. Vou ver se pode. E acho que você já via de longe. Essa parte como... era cheia de arquivo. Depois eu vou... Olha isso. Orquidário Hulk Cardoso. E quem foi Hulk Cardoso? A esposa... Quem foi quem é? Não sei. A esposa do Fernando Henrique Cardoso. Olha que planta diferente. Não sei se você conhece, mas... eu não sei como é essa. Olha isso. A florida. Que planta, que árvore, né? Essa. Não tem nome aqui. Mas ela é uma árvore bem linda. Ainda tem criança. Pra não quiser naquelas salas ali. Deixa eu voltar. Ah, tem até um pé de mamão aqui, ó. Pé de mamão. Cheio de mamão. Pé de goiaba. Tá com florzinha também. Nossa, o orquidário tá aberto? Não tem mais orquídea aí? Ai, meu Deus. É que eu vi um tempo, tava tão lindo. Tá joia. Então, é o que eu falei. Eu olhei ali, não vi nada. Só a estrutura. Só mais uma planta diferente. Olha isso. A flor como é diferente. Tá cheio de flor. Não tem orquídea, mas umas coisas bem diferentes. Aí lá na frente, tem um parque infantil. Ali onde o pessoal fica treinando com skate, manobras, altas manobras, também tem parque lá na frente. E vamos ver, o pessoal passeando, com cachorro, e é bem legal. É mais legal, né? Fazer o quê? A pandemia se encarregou de mexer na estrutura de muita coisa, principalmente nessas coisas. Aqui tem um pé de ivê amarelo, cheio da neve. Olha ali. Ó, lindo. Ivê amarelo. Tudo essa cesta aqui, ó. É na entrada do estacionamento. Entrada é top. Gente, aqui ó, pista de a ciclovia. Quem não sabe que a ciclovia é onde anda de bicicleta. Olha isso, tô chamando o povo de burro, né?
Ali tem mais uma árvore com as flores amarelas. Gente, isso tudo é um parque. Lá na frente, ó, tem várias árvores rosa. Eu não vou conseguir andar tudo, lógico. Mas... muito pássaro, gente. São Paulo não é só concreto. Olha isso. Tem outra árvore que eu não sei o que é, mas... as flores são todas amarelas também. Mas não é aqui. Cada árvore linda que dá pra subir. Olha aquela ali perto do quarto aqui, não vou fumar o quarto. Mas pensa, brincar em cima daquela árvore, oh meu Deus, que denso. Muito bom. E o canto dos pássaros, cantador. A estrutura do parque é enorme, impossível. Impossível conseguir fotografar tudo ou filmar. Olha isso. Que lindo. É uma palmeira, ó. Tem essa outra árvore aqui. Parece pitomba, gente, mas não é pitomba. Não sei o que é. Mas olha que lindo. Olha que diferente esse cacho de coco aqui. Olha o barulho dos pássaros. Cara, é lá em cima. Acho que é quero. Tem um monte ali, ó. Vamos ver se ele vai pegar o caminho aqui. Olha, meu Deus. Eita. Ele está chamando o outro, olha. Subiu, desceu. Tá cheio de quero aqui. Meu Deus. Esse canta muito alto. O que será que tá acontecendo? Será que eu tô perto dele? Deixa eu ver se eu tô perto dele. Se foi lá em cima dele. Olha. Eu acho que eu tô... Eles não estão gostando da minha presença. Olha isso, meu povo. Eu acho que todo aniversário é dele. Tadinha. Olha aquela árvore que tem lá que a gente vê muito nos vídeos internacionais, as folhinhas no chão, ó. São essas aqui, ó. Aqui também tem, olha isso, que lindas. Só que lógico, tem menos quantidade, né? Olha. Linda. Parque Vila Lobos, quase 800 mil metros quadrados de área. Natureza pura, meu povo. Vocês nem têm noção de delícia que é andar aqui. Olha, muita gente andando, difícil até de filmar. Muita árvore, muito lugar para sentar, lugar para comer o lanche. Hoje eu tô aqui numa missão bem legal. Minha filha
tá se formou, né? E por conta da pandemia não conseguiram tirar as fotos, fazer formatura nem nada. E agora, hoje elas estão tirando as fotos atrasadas. Então eu aproveitei para vir no parque. E aí eu estou aqui no Parque Vila Lobos. Já conheci o parque, tá muita coisa acabou, orquidária, tudo por conta da pandemia, não sei, falta de investimento do governo. Cada árvore diferentona, olha essas, olha que flores. Não sei que árvores são, quero dar o tom, né, aqui, são bagunceiros. Gente, é um cheirinho tão bom, tão bom, tão bom. Meu Deus, é um cheiro maravilhoso essa planta. E tá muito florida. É primavera, meu povo, então não tem como, né? E eu tô aqui curtindo essa natureza hoje e fazendo o meu papel de mãe, né? Tipo, tirando foto com a minha filhota. Mas aí, enquanto ela tira lá de jaleco e de beca, os familiares estão aguardando e eu estou aproveitando para dar uma volta no parque. Porque a gente vai ter horário também, então não é agora a minha vez. O sol tá muito quente. Aí eu não consigo abrir o olho, então eu tenho que ficar embaixo das árvores. Mas para que melhor, né? Embaixo das árvores, essa árvore cheirosa, eu queria muito saber o nome. Se alguém souber o nome dessa árvore, me fala nos comentários. Olha a abelha polinizando. Fica ferrado, eu tenho vida de São Paulo. Você vai dar calma. Não consegui nem chegar no quarto, nem guarda-chuva. Vai dar as árvores. Vai cair o toro. E nós aqui no parque. Pessoal, no meio das fotos, no meio do parque, olha, começou uma chuva, tá caindo cada pingo que dá um litro aqui na minha cabeça. Aí, vamos terminar de tirar as fotos da formatura da filhota no coberto. Mas vamos que vamos. Eita, caiu uma folha bem em cima de mim. Viu, susto? Então, ó, começou uma chuva. A gente tá aqui numa cobertura no parque para poder acabar as fotos e não deu tempo. Então, vamos que vamos. Mas aqui é legal. Tem um espelho d'água aqui. Olha o barulho da chuva. Toro.
Vamos que vamos. Casa agora. Obrigado por assistir. Deus abençoe vocês grandemente. Super beijinho. Abraço, quebra-osso. Agora vamos pro carro para ir embora. Ai. Vai devolver as coisas. Pronto, agora é só entrar. Acho que porque esse murão redor do parque é de vidro.